E aí, amigos, tudo bom com vocês? Com a gente tá tudo 10, principalmente porque hoje, minha gente, hoje já é Natal. Já é Natal, acabou o Halloween, já é Natal. E eu estou com a minha farda, porque a gente vai ter um Natal incrível hoje. Sim, gente, nós vamos montar uma árvore de Natal, e não só essa, tem mais árvores. Mais árvores. Estamos de muitos arborudos. Temática de cultura pop. Exatamente. Eu sei que vocês também gostam de cultura pop. Sim, assim como nós gostamos de cultura pop, né? É. E a nossa árvore vai ser... Ó a dica. Da hora de aventura, gente. A gente trouxe, ó, várias coisas, vários bonecos. Muitos bonecos. Exato. Né? Vou até tirar depois vocês daí pra mostrar tudo que tem na mesa. Uhum. Trouxemos caixas de bolas de Natal. Tem Papai Noel e bolas de Natal. Papai Noel. E tem uma pessoa que vai ajudar a gente a fazer a árvore de Natal. Vai um pouquinho mais pra lá, né? Não precisa então. Pode ser mais se ela for entrar aí, meu Deus. Não vai caber. Gente, hoje a gente trouxe a nossa irmã para montar árvore de Natal. Porque para montar árvore de Natal entre irmãos é mais divertido, causa briga, gera polêmica. Exatamente. Eu vou contar uma fofoca para vocês. Quando a gente era pequeno... Calma, Renato, segura. Vamos segurar a fofoca enquanto a gente monta. Porque daí a gente vai contando a fofoca, tá, né, Fernanda? Mas aí tu vai tirar a galera de lá para mostrar os berguetes. Vou tirar. E agora em estilo de vlog... Olha só, galera, temos vários bonecões e bonequinhos da Hora de Aventura e até as cartas, né, que eles jogam lá no desenho. Temos aqui o jogo também. Temos várias bolas de Natal. E temos aqui na outra mesa, além do Renato e da Fernanda, mais bolas de Natal. E aqui tem um spoiler do que vai ser o nosso próximo árvore, então não vou mostrar. Árvore e várias luzinhas e coisas também. Então tem muita coisa acontecendo. Vou colocar vocês aqui de novo. Pera aí, gente. Vamos começar então com a árvore. Pega a árvore. Pega a árvore. Pega a árvore! Deus do céu, não quer essa. Não, olha. Areia. Já vamos montar a árvore. Dar os pezinhos. E aí já tem que pegar o cestão. Monta aqui vocês que eu vou pegar o cestão. Porque a árvore, gente, é a árvore de 10 reais, né? Então assim, a gente tem que deixar ela mais grossa. Tem que ser a árvore de 10 não reais vale. Pra esse experimento, porque senão não vai funcionar, tá, galera? Não adianta querer montar na sua árvore de 10 metros de Castelo Rá-Tim-Bum. Não dá. Tem que quebrar o seu pouco. Isso! Ó, gente, eu trouxe um festão aqui pra gente colocar, pra deixar a árvore mais grossa. Será que um festão de 10 metros dá? Pera aí. Esse daí é o festão da varanda, não é, Rodrigo? Tá, mas é o que eu achei. A árvore vai ficar bem arvoruda. Acho que fundo tem uma música de Natal. Não pode mesmo. Jingle bell. Não faz mal. O quê? Renato, agora é o momento de tu contar aquela fofoca. Sim, gente, uma vez a gente tinha um pinheirinho desses naturais, assim, né? Cheio de baga, de vidro. Chique, de shopping, assim, né? E a gente tava brincando de Power Rangers com a nossa irmã. E daí... Não tava brincando de Power Rangers. Não, a gente tava brigando com ela. É? Sim, então a gente tava brigando com ela, né? Porque é isso que a gente faz entre irmãos, a gente briga. E daí a gente começou a atacar coisa um no outro e ela tacou uma almofada. E a gente se abaixou, porque a gente se abaixou, atingiu o pinheiro e derrubou o pinheiro, gente. E quebrou um monte de bagas da minha mãe. E daí a gente foi lá tudo e botou um monte de baga assim, jogou as quebradas fora pra se ela nunca fosse saber. Oi, Peggy, né? Tu quer participar do vídeo? Não. Viu como que são as coisas? Olha, o meu dinossauro vai comer ela. Renato tampando a tela toda. Renato, não tampa a tela. Eu vou lá trazer mais coisa que o Rodrigo é competente e não trouxe tudo. O que que eu não trouxe? Onde ele acha que vai colocar a gente? Não sei, olha o nosso tamanho lá no pinheiro. Fica quieto, só vai. Já tá
chegando, hein? O Papa chegando. Fala de novo. O Papa chegando. De novo? O Papa chegando. Botei o sapo. Opa, caiu. Começa agora, vou tentar. Por favor, gente, não se desinscrevam. Papai Noel deixou. Câmera aqui. Então, gente, vem conferir como é que ficou. A gente colocou aqui o festão, deu de ver que tem umas partes que parece que tá mais branquinha, porque nevou, né, gente? Nevou. Gente, foca em mim. Tem uns buraquinhos, mas é porque os bonecos não tem coisa pra pendurar, tá, gente? Então, ó, ficou mais cheia a árvore, já não parece aquela árvore de 10 reais que tinha antes, né? O que que foi, Renato? Deixa eu botar de novo. Agora, gente, vamos deixar aí, peraí. E o Rodrigo demorou tanto, mas tanto que eu já fiz até um cafezinho pra me tomar, gente. Gente, agora a gente vai deixar essa árvore de lado. Vamos. E a gente vai começar. Renato, pega a câmera ali, pega o pessoal pra me mostrar aqui as. É, eu ia falar, vou mostrar os negócios, que tá nós no fundo e a câmera aqui. Pera aí, gente, eu vou mudar você. Agora, gente, a gente vai começar a separar todas as baguinhas que são amarelas e azuis, que combinam com a cor da hora de aventura, né? Então, sim, que é mais amarelo e as azuis. Tem mais lá. Mas essa cor combina com o Jake também, né? Sim, combina. Tem uns tamborzinhos também. Tem umas botas. Vamos separar. Não necessariamente que a gente vai usar tudo, né? Mas tem azul. Ó, gente, tem azul. Vai, enquanto isso, paradas de sucesso da Fernanda. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Tem umas botinhas também. Vamos. Vai, Fernanda. Sim, não posso agora. Ah, não pode agora. Tem essas daqui, a gente deixa aqui também. Sim. E eu acho que é isso. Eu acho que é isso, Brasil. Você vai usar? Vamos também, se couber. Gente, assim, ó, a gente tem esses bonecos aqui. E eles sempre se metem no meio das coisas. A minha intenção é meter eles, tipo assim, segurando na árvore, escalando a árvore, alguma coisa assim. Vamos ver se vai dar, né? E aí tem esse daqui que ele é mais pesadinho. Ele tem uns rostos, que ele muda de rostos. E eu pensei também em botar os rostos dele. Os rostos, uhum. Na árvore. Legal. E as miniaturas também, né? Do McDonald's, né, gente? É. E as cartinhas, alguma coisa de carta também. Então, assim, ó, vamos tirar essa caixa daqui. Vamos tirar, tira tudo, tira tudo. E bota ali na cadeira. E aí, assim, eu acho que a gente pode começar com esse daqui, porque ele vai ter que ficar mais embaixo, né? Esse daqui. Porque na árvore vai cair. É, ele vai ter que ficar meio que na base da árvore, né? Tipo assim, ô, amigo, eu também quero. Tipo, arrumando o pinheiro. Sabe? Tipo, ele vai ter que ficar. Ele vai ser o último a ser colocado. E daí tem esses aqui também que vão estar na frente, né? Porque esses aqui não cabem no pinheiro. Eles vão ficar mais assim, ó. Vai ser muito pesado. É, vai ser pesado, né? Mas esse daqui vai ter que vir, tipo, no pinheiro assim, aqui assim, né? Porque ah, ele sim. Tá ali. Peraí, vamos botar. Prende ele com esse festão, assim, se a gente vai ter que prender. Segura ele na árvore, né? A árvore não vai cair. Não vai cair, gente. Calma, calma. Sem desespero. Eu vou prender ele aqui. Pode soltar a árvore. Pode soltar. Hein? Prender aqui, porque ele vai estar montando essa árvore do Natal, né, galera? E aí, galera? Pera aí. Vou tirar essa perninha daqui. Vou botar aqui. Eu acho que foi. Olha ali de frente, Renato. O que, que tu acha? Uhum. Ó, ele tá trepado na árvore, montando a árvore, galera. Essa vai ser a frente da árvore, mas lógico que a gente vai botar enfeite na árvore toda. Mas calma aí, Fernanda, porque esse bonequinho aqui, será que a gente não consegue colocar ele? Para de peidar!
Tá, vamos deixar ele aqui. O povo acha que é fogo de artifício? E aí eu acho que a gente pode começar então a botar esses personagens aqui meio enfiados na árvore, porque eles são do... Amigos também, né? Do Rock in Rio. Também tem as Marceline Gêmeas, que tem que enfiar elas na árvore. Elas estão tocando a guitarra. Eu acho que essa tem que ser mais embaixo, gente, senão não vai misturar. Assim, é. Tem que botar esse outro fim. Calma aí, Fernando, não bota os rostos ainda. Ai, ele ficou bonitinho, olha que ele tá ficando com o rostinho. Sim, mas não bota ainda, calma, a gente vai ter que vir aqui. A gente vai botar os personagens. Só que tem que cuidar pra ele não cair, eles não caírem, porque eles são muito... Vai que eu seguro. Não, não é a árvore, Fernando. Ah, tá desgraçado. Não é a árvore. Fernando, esse papai não, não dá, né? Ele fica aqui de amostra. Esse aqui eu vou botar no meio, isso sim. Sim. Antes de botar as carinhas, eu acho que a gente bota as bagas, né? É, né? Pra depois meter as carinhas no meio. Tá. Vamos botar primeiro as baguinhas azul e amarelo só? É, só as azul e amarela. Só as azuis e amarelas. E esse aqui a gente enfeita só mais a parte da frente. Isso, bota na frente, eu tenho isso. Fernanda, qual a parte da frente do pinheiro? Ai, tá! Mas vai ficar muita coisa na frente e vai cair. É só rodar assim, ó, pra eles verem tudo. A gente não vai rodar a árvore, esses bonecos estão aqui grudados na árvore. A última azul. Ai, meu Botinha Deus. Botinha prateada, coloque ela à frente que Botinha. Ela é única. Botinha. Botinha. Sim. Botinha. Tinha, tinha. Vou botar aqui uma botinha. Isso eu posso. Da minha irmã. Tamborzinho, ó. Inho, inho, inho. Botar a botinha. Tinha. Ai, meu Deus, gente. Tá. Vou botar aqui, ó. De joinha. Ó, lá do outro lado. Isso aqui ficou na cabeça. Gente, olha, tamborzinhos. Inho, inho, inho. Gente, comprei esses tamborzinhos ano passado, R$2. Sado, sado, sado. É tudo decoração de Natal do Natal passado. Sado, né? Sado, sado. Eu sei o que vocês fizeram no verão passado, no Natal passado. Sado, sado, sado. Tchurururu, Ó, gente, novo filme de terror. Tchurururu. Essa vai ser a thumb. Deixa eu ver, gente, ó. A Fernanda tá. Deixa eu ver aqui desse lado, essa tá bonito. Que pra... também depois ainda tem as luzinhas, hein, galera? Ai, meu Deus, esse pigueiro da hora da aventura tá ficando muito 10. Vamos lá, gente, vamos continuar. Eu vou botar vocês aqui. Bom, gente, a gente já tá colocando aqui os últimos turlaros. Pera aí, Renato. Vamos colocar. Vamos botar. Onde essa carinha? Essa carinha, deixa eu ver, ali embaixo da Marceline e do Rei Gelado. Mas deve ficar perto da outra, já tem uma. Não, mas daí, que ali tá sem... É que aqui é um buraco. Embaixo do Rei Gelado ali, ó. Olha, gente, olha só como é que já tá a árvore. Ela tá... cheia, olha só, vamos mostrar nos detalhes aqui pra vocês, tá? Olha só que bacana, vários personagens, galera. Bem bonita, vários detalhes escondidos e rostos e tutupão. E aí aqui embaixo tem ele, o cachorrinho aqui, ó, montando. Vamos vir pra cá, peraí, gente. Eu acho que esses daqui a gente deixa aqui assim, né? Olha só, gente, que legal. Muito 10. Só que agora a gente tem que colocar as luzinhas.
tem que colocar as luzinhas, gente. Espera aí. Para. Gente, a nossa árvore tá quase pronta, mas espera aí, ó. Essas baguinhas aqui, ó, a gente acabou nem usando, porque a árvore já tá tão cheia de coisa que daqui a pouco vai desaparecer. Agora a gente vai encher de luzes. E se encher demais também fica muito feio, assim tá legal. Vou botar as luzes. É, Fernanda, já vai ligar pra quê, ô? Não vai adiviar, né? Inteligência limitada, né? Olha, gente, o segredo, a parte de trás do pinheiro nunca fica tão bonita. Rodrigo, mostra os bastidores do pinheiro. Você gostaria que eu mostrasse sua bunda durante a gravação? Não. Tô mostrando só pra eles verem a realidade, né, gente? Depois a gente ainda vai botar o laço, tudo, gente, vai ficar... Enquanto isso, já vai colocando aí no comentário se vocês estão gostando e como é que vai ser a árvore de vocês, né? Que a gente pegou o nosso desafio aqui de pegar uma árvorezinha pequenininha, meter um monte de coisa nela e deixar ela mágica, hein? Amigos, agora a gente vai colocar umas cartinhas do desafio de cartas da Hora da Aventura. Coloca umas que tem a ver, né, Rodrigo? Eu tô colocando da cor verde e azul, que tá combinando com eles, né? Eu acho que não tá legal essas cartas. Eu acho que sem as cartas tava melhor. Uhum. Então vamos tirar as cartas, gente. Pronto, tiramos as cartas. Tem mais uma lá. E agora... Tiramos as cartas e agora a gente vai acender a luz. Pra vocês verem como é que ela ficou, né? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Não, gente, peraí, faltou uma coisa. Ai, meu Deus do céu. Ah, não, Rodrigo, não vai dar de botar esse laço aí. Vai derrubar o pinheiro e acabar com o nosso pinheiro. Produção, apaga a luz lá pra gente. Preparados? Sim! Vamos mostrar os detalhes, gente. Olha só as carinhas. E aí, gente, gostaram? Os bonequinhos, ó. Tudo cheio. Legal, né, gente? A nossa proposta. Uhum. Pô, né? Ficou bacana. E coloca nos comentários. E se você não estiver gostando do nosso pinheiro, o problema é seu. A gente ainda vai montar uns 10. Conta pra gente qual árvore você faria, de qual personagem da cultura pop você faria. Pode acender lá, produção. Você faria uma do Exorcista? Seria de todos os filmes trashes? Você faria uma de quê? De Pokémon? De Star Wars? E esse foi o nosso resultado! Vamos ter fotinhos lá no Instagram, então vamos lá no Instagram pra seguir a gente e acompanhar, tá bom? É verdade. Espero que vocês tenham gostado da nossa árvore, da nossa cantoria. Já se inscreve no canal, porque tem mais dicas de árvore de Natal. Muitas dicas de Natal, gente. Tem Natal, uma linda árvore de Natal com tema de... Surpresa. Surpresa. Segue nosso Instagram também, né, galera? E a gente se vê no próximo vídeo. E assina o canal. E, gente, faltou colocar coisa na árvore. Faltou. É pouca árvore pra muita coisa, gente, mas... Tem mais outra proposta, então a gente coloca essas coisas quando tiver a outra árvore também. Tá bom? Até mais! Tchau!